Oi. Boa noite, camaradas. Boa noite a todas e todos. A gente vai dar início aqui à nossa atividade. Queria começar agradecendo a participação de todos os camaradas, seja presencialmente aqui na sede do partido, seja virtualmente pelas redes sociais, pelas redes da Fundação Maurício Grabois. Meu nome é Renata Rosa, eu sou da direção aqui estadual do PCdoB em São Paulo, secretária de Comunicação e Juventude, e também faço parte do Comitê Central do PCdoB. Bom, a nossa noite aqui é uma noite de celebração do legado e das contribuições do grande revolucionário, fundador, teórico, dirigente do Partido Comunista do Brasil, Maurício Grabois. E também se dá no marco dos 50 anos da morte do Maurício Grabois, justamente nesse ano, acho que 25 de dezembro, que é o marco do desaparecimento dele na Guerrilha do Araguaia, que certamente foi um dos principais atividades de resistência, as principais lutas contra a ditadura militar no nosso país e em defesa da nossa democracia. Então, nessa noite, a gente vai lançar aqui, de forma digital, o livro Maurício Grabois, Textos Reunidos, que é organizado pelo Igor Grabois, neto do Maurício Grabois. Então, que esse é o lançamento desse livro é uma parceria da Fundação Maurício Grabois com a Anitta Garibaldi e a livraria e editora Ciências Revolucionárias. Então, é uma grande honra estar aqui nesse momento, um momento bem importante. Após o lançamento, a gente também vai para um coquetel que vai ser realizado ali embaixo no hall, ao lado da livraria Anitta. Então, queria começar, compondo aqui a nossa mesa. Queria chamar o Oswaldo Bertolino, que é o biógrafo. Chamar o Igor Grabois, neto do Maurício Grabois. E chamar também o Walter Sorrentino, nosso dirigente do Partido Comunista do Brasil, aqui no Partido Comunista do Brasil. Queria anunciar também a presença dos outros organizadores do livro, então a Catiane Souza Almeida e o Klaus Escarmelotto. Acho que é isso, né? Obrigada pela participação e pela presença. Então, de imediato, a gente vai passar primeiro o vídeo. Eu não sei se está tudo certo, Abel. É Abel? Está tudo certo? Então, a gente vai abrir com o vídeo, com a fala do Adalberto Monteiro, presidente da Fundação Maurício Grabois. Boa noite, camaradas, amigos e amigas. Meu nome é Adalberto Monteiro. Eu sou jornalista, poeta, presidente da Fundação Maurício Grabois e secretário de Formação e Propaganda do Partido Comunista do Brasil. Dirigente do Partido Comunista do Brasil, Maurício Grabois. Morte em combate contra as tropas da ditadura militar. Ele, Maurício. A gente teve, não, é algum problema técnico aqui? Mas tá resolvendo aqui, Boa já vai noite, retomar. camaradas, amigos e amigas. Meu nome é Adalberto Monteiro. Sou jornalista, poeta, presidente da Fundação Maurício Grabois e secretário de Formação e Propaganda do Partido Comunista do Brasil. Neste Natal, completa-se o cinquentenário da morte em combate nas selvas da Amazônia, no sul do Pará, de um grande brasileiro, um destacado dirigente do Partido Comunista do Brasil, Maurício Grabois. Morte em combate contra as tropas da ditadura militar. Ele,
Maurício Grabois, comandante da Guerrilha do Araguaia. Mais importante episódio da resistência armada da esquerda, das forças patrióticas, contra a truculência da ditadura militar, por democracia, por liberdade. O nome de Grabois está na lista de dezenas de desaparecidos políticos. É que os órgãos de repressão da ditadura militar, além de torturar, assassinar seus opositores e opositoras, cometeram outro crime hediondo: o de decapitar, mutilar, incinerar e ocultar os corpos de suas vítimas, na macabra tentativa de enterrar em esquife de chumbo as atrocidades perpetradas, e também a memória e o legado dos heróis e heroínas que tombaram, para que viéssemos em 1985 a respirar os ares da democracia. Nessa noite de 18 de dezembro, no auditório da sede nacional do PCdoB, na cidade de São Paulo, ergue-se um altar da honra para celebrar a memória de Maurício Grabois. E entre as formas de enaltecê-la, se realça disseminar seu legado, nele presente, suas ideias, suas elaborações políticas e teóricas focadas na construção da Revolução Brasileira. Nisso se reveste a importante iniciativa de Igor Grabois, neto de Maurício, de tomar a si a tarefa de organizar o livro Maurício Grabois, Textos Reunidos, uma coletânea de artigos, discursos, criteriosamente escolhidos, parte deles de difícil acesso ao público. Este livro vem à luz agora em formato digital e em breve em formato impresso por uma parceria da Fundação Maurício Grabois e duas outras editoras, Anita Garibaldi e Editora Ciências Revolucionárias. Salve, salve, portanto, o lançamento da obra Maurício Grabois, Textos Reunidos. Camaradas, amigos e amigas, em 17 de março de 1986, foi inaugurado o Instituto Maurício Grabois, transformado em fundação no ano de 2008. O nome do nosso patrono veio de uma decisão da direção do Partido Comunista do Brasil, tendo à frente João Amazonas. Uma justa denominação para essa instituição de formação de militância revolucionária, de pesquisas e estudos da realidade brasileira e mundial, e também esse labor de compreender cada vez mais e melhor a realidade brasileira e mundial, tendo em vista a conquista do socialismo. E também a memória, a história e a documentação da legenda comunista e do movimento operário e popular no nosso país. Grabois desenvolveu múltiplas atividades no partido, desde que nele ingressou bem jovem. Foi talentoso organizador, jornalista, publicista, escritor, parlamentar, sempre em atividades de combates por democracia, desenvolvimento e progresso social, sempre procurando elaborar, tendo em vista a conquista do socialismo em nossa pátria. E quando a história assim exigiu, trocou a caneta pelo fuzil. Vejamos alguns traços marcantes da elevada estatura política de Maurício Grabois. Na década de 1940, desempenhou papel-chave na realização da Conferência da Mantiqueira. Essa conferência, ela reestruturou
o Partido Comunista do Brasil, que fora severamente golpeado por uma verdadeira caçada empreendida pela repressão do Estado Novo. Nesse período, ele também se dedicou à divulgação das ideias revolucionárias, primeiro mantendo em circulação o épico jornal A Classe Operária, e também atuando para que circulassem as revistas Renovação e Continental. Foi também um dos principais organizadores daquela grande campanha dos comunistas para a Constituinte de 1946, para a qual ele se elegeu, tornando em seguida líder da bancada comunista na Câmara dos Deputados. Neste período, final da década de 40, 50, ao mesmo tempo ele dedicou para criar editoras e periódicos partidários, produzindo uma grande quantidade de textos, muitos presentes na obra que vai ser lançada hoje. Enfrentou também o autoritarismo do governo Dutra na tribuna da Câmara e em combate nas ruas e praças. O ideólogo, o polemista na rica tradição leninista, se agiganta na arena da luta de ideias do 5º Congresso do PCB, quando se trava contundente debate contra as ideias reformistas e revisionistas que graçavam no interior da legenda comunista. Grabois, formando um trio com João Amazonas e Pedro Pomar, entre um elenco de marxistas leninistas, numa tomada de posição que abarcou convicção revolucionária, coragem política e sagacidade, esse conjunto de grandes revolucionários nos quais Grabois presentes com destaque, organizaram a Conferência Extraordinária de 1962, que garantiu a continuidade revolucionária da legenda comunista. Hoje, nós temos consciência da justeza daquela tomada de posição e do alcance histórico daquela posição. Quando a ditadura militar sepultou a democracia e impôs um regime de terror, Maurício Grabois, que fora escolhido pelos seus pares da bancada comunista para liderar aquela bancada memorável, agora ele foi escolhido pela direção do PCdoB para ser o comandante da guerrilha do Araguaia. O tema família é algo caro ao povo brasileiro. Uma referência apenas à família de Grabois. Os irmãos também se aproximaram do partido, dando exemplos de compromissos com a causa que Maurício Grabois dedicou, assim como a esposa Alzira, a filha Vitória e o filho André. André, que também deu a vida na luta por democracia contra a ditadura na guerrilha do Araguaia. Além do genro Gilberto Olímpio, que também, ele, Gilberto, um combatente, um guerrilheiro do Araguaia. Igor, como eu já disse, organizador do livro, do livro que hoje vem à luz, que está sendo lançado por nós no dia de hoje, neto de Grabois, filho de Vitória e Gilberto. Para concluir, a contemporaneidade marcada por um capitalismo superado historicamente, que envolve e arrasta o mundo a múltiplas crises, um capitalismo que arrasta o mundo para guerras, inclusive esse massacre hediondo perpetrado pelo Estado de Israel em conluio com o imperialismo estadunidense, massacre hediondo do povo palestino,
nessa realidade conturbada de um capitalismo que destrói o planeta e não consegue dar resposta às necessidades dos povos, tampouco da classe trabalhadora, tampouco os sonhos da humanidade de paz, solidariedade e prosperidade. É nesse cenário quando se impõe a busca por alternativas, e essa alternativa não pode ser outra senão o socialismo. O legado revolucionário de Maurício Grabois se realça de importância. O livro Nessa Noite Lançado, organizado por Igor, e que nós temos a honra, a Fundação Maurício Grabois, de com as duas editoras parceiras, oferecer ao público, leitor, sobretudo para aqueles que almejam a transformação revolucionária de nosso país, muito contribuirá para isto. E viva a memória e o legado de Maurício Grabois no transcurso do cinquentenário de sua morte em combate lá no Araguaia, por democracia, por liberdade. Um abraço afetuoso a todos e a todas. Obrigada, Adalberto, que também nos acompanha aí de forma virtual. Agora a gente vai ter um vídeo de apresentação aqui da atividade, que já vai começar, né? Os Grabois eram judeus nascidos na Ucrânia e lá emigraram, fugindo da violência antissemita. A família se estabeleceu em Campinas, onde nasceu Maurício, depois em Salvador. O pai era um mascate que, de mala nas costas, vendia mercadorias de uso doméstico de porta em porta. Maurício e seus cinco irmãos estudaram na Bahia. Lá ele foi colega de Cabo da Guerra. Em 1930, lá ele se ligou ao Partido Na contraofensiva de Vargas com a ditadura do Estado Novo, ele foi personagem central na manutenção da organização dos comunistas, cuidando do jornal A Classe Operária. Aí, quando veio a ditadura do Estado Novo, a legenda comunista foi praticamente destroçada. O Maurício, com o jornalista Amarílio Vasconcelos, e, entre outros, organizou a Comissão Nacional de Organização Provisória, que tinha por objetivo reestruturar o partido. Mesmo sob dura perseguição, Maurício conseguiu estabelecer contatos com o Amazonas e o Pomar no Pará, e o Arruda, vindo da Bahia, formando com o Prestes um novo núcleo dirigente. O Maurício foi preso duas vezes, em 39 e 41. O desafio era o combate ao nazifascismo, e ele entra de corpo e alma nessa jornada. Internamente era preciso lutar por liberdade e pressionar o governo Vargas a unir o Brasil às demais nações que combatiam o Hitler e o comunismo. O desembarque da FEB na Europa, a anistia e a convocação dos constituintes, mais as eleições de 1945, coroaram aquela fase vitoriosa do Partido Comunista do Brasil. Nesse período, o Maurício se casou com a Alzira, que também foi militante comunista, e o casal teve os filhos Vitória e André. Os comunistas tiveram um grande resultado eleitoral. Elegeram uma bancada de 15 constituintes, 14 deputados e um senador. Posteriormente, o Maurício viria assumir a liderança da bancada na Câmara. Maurício centrou sua atuação na defesa nacional e dos direitos do povo. Em 47 e 48, o partido teve seu registro e os mandatos dos seus parlamentares cassados. Da tribuna, o Maurício Grabois protestou e afirmou que quando a verdadeira democracia voltasse, os comunistas voltariam ao parlamento. E voltaram. Em 1961, a direção do PCB registrou um novo programa e novos estatutos que mudavam o nome da organização para Partido Comunista Brasileiro. E retiravam as referências ao internacionalismo e ao marxismo-leninismo.
Amazonas, Grabois e Pomar, entre outros, se levantaram contra essas mudanças. Em fevereiro de 1962, defendendo a continuidade revolucionária da legenda fundada em 1922, reorganizaram o Partido Comunista do Brasil, agora com a sigla PCdoB. Prepara o seu coração, corações que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão. É, com o golpe de 1964, a história novamente convocaria o Maurício Grabois para combater um regime tirano. E ele passou a se dedicar à resistência armada. Ele se estabeleceu como comerciante à moda do pai, vendendo mercadorias e uso doméstico de porta em porta na cidade de Porto Franco, no Maranhão, até se deslocar para o Teatro da Guerrilha do Araguaia, no sul do Pará. E lá ele foi o comandante dessa importante jornada heróica do povo brasileiro. E ali morreu, de arma na mão, combatendo a tirania e defendendo a liberdade. Agora, com a apresentação da história do Maurício feita, a gente vai dar abertura aqui para as falas da mesa, né? Então, vamos começar com o Igor Grabois, neto do Maurício Grabois e organizador do livro. Bem, então, acho que antes de mais nada, esse livro, ele que meio se configura como um cumprimento de uma missão, de uma tarefa, né? Que é o resgate... do Maurício, teórico, formulador político e construtor da estratégia e da tática do partido. Está, né? Aqui o Klaus e a Catiane. Né? A Catiane fez a transcrição, o trabalho de transcrição dos textos. Né? E a gente acompanha ali essa reunião, tendo em vista a trajetória dos comunistas, grande parte da história dos comunistas no nosso país é na clandestinidade. Então a gente não tem os registros das atas partidárias, das reuniões, né? Os registros, eles são esparsos. Eles são registros das memórias dos comunistas, os depoimentos, né? Uma grande história não documentada, os documentos policiais, que já tem o viés da investigação policial, né? Inclusive nos demonizando, e a imprensa do partido, né? Onde o partido se manifestava, qual era a voz que o partido, como partido, se colocava na política, como o partido falava para os trabalhadores e para o povo. Antes de mais nada, são 52 textos, de 45 a 64, né? São cinco publicações, o jornal diário que o partido mantinha, que era, digamos assim, o partido tinha o seu órgão oficial e tinha seus órgãos de massa, né? A Tribuna Popular, também conhecida como Imprensa Popular, porque a repressão política fechava, aí o partido lançava no dia seguinte com outro nome. O Tribuna Popular era proibida, então saía Imprensa Popular, né? Como aqui em São Paulo, era Hoje, Notícias de Hoje, Hoje em Dia, que era um jornal aqui também, era um diário aqui em São Paulo, a repressão fechava, né? Então nós começamos com a Tribuna Popular, que tem textos do Maurício Grabois, é um diário, o editor era o Pedro Mota Lima, que dirigiu o partido, o diário de 45 a 57, quando ele foi fechado. A Voz Operária, que era um dos nomes que a classe operária assumia pelo mesmo motivo. A classe operária dirigida por Valdir Duarte foi de 48 a 58. A revista Problemas, não confundir Problemas da Paz do Socialismo, que passou a ser editada em 57, mas Problemas da Cultura Política, que foi dirigida pelo Maurício, pelo Arruda e pelo Marighella. Essa revista, ela circulou de 48 a 57. Né? E o Novos Rumos. O Novos Rumos era um título que o partido utilizava para a juventude. Era uma revista da juventude comunista. Quando a juventude é desarticulada, a partir de um grande desmonte, né? A linha política, ela se reflete na organização, né? 57, 58, a gente tem um grande desmonte
da máquina do partido, que incluía a imprensa e as organizações de massa. A Juventude foi fechada em 57. Então, a revista Novos Rumos foi... O partido lançou um semanário, dirigido pelo Mário Alves, que circulou de 58 a 64 pelo PCB, e a Classe Operária, que é o jornal que o Maurício resgata o título, né? E estava na mão da editora Horizonte, que era uma editora que estava no nome do Maurício, né? O partido não tinha legalidade, então as empresas, os imóveis, ficavam nos nomes dos dirigentes, né? A Classe Operária estava sob a guarda do Maurício, em função de um CNPJ, né? Não existia CNPJ, mas um registro cartorial, de 62 a 64. E a gente incluiu também o prefácio do tradutor, que a gente suspeita que seja a única tradução da Guerra de Guerrilhas do Che Guevara, que foi publicada pela Editorial Futuro, né, numa tentativa de partido tinha, né, do PCdoB na época, de se aproximar de Cuba, da Revolução Cubana, naquele período, mesmo tendo divergência posterior. É um texto raro, eu acho que só foi publicado nesse livro, está sendo publicado, republicado pela primeira vez. O Maurício traduziu e fez o prefácio. Né? Foram dois livros, um do Che, que foi traduzido pelo Maurício, e tem o prefácio do tradutor. E o do Fidel, que foi traduzido pelo Pedro Pomar, e tem o prefácio do tradutor também. Né? Então, esses textos são 52 textos, como eu tinha falado. Muitos são textos de combate daquele momento. Né? Há muita coincidência de textos voz operária, problemas, né? Porque tinha uma circulação muito parecida. A gente optou pela Problemas, porque os textos são mais completos. E tinha um editorial da Nossa Política. Quem era o Maurício assinava, o Marighella assinava, quem era o diretor da revista no momento. Né? A boa parte, o Maurício foi diretor dessa revista durante talvez a maior parte da existência da revista, ele que assinava esse Nossa Política. Né? E aí tem alguns textos que são basilares, né? Eu queria comentar alguns deles. Né? Primeiro, antes de começar a comentar os textos, o que impressiona nesse conjunto é que há um fio condutor. Né? O autor, né? Ele é o mesmo de 45 a 64. É o mesmo formulador político, é o mesmo pensador da Revolução Brasileira, é o mesmo analista da realidade nacional. Isso é impressionante, esses quase 20 anos de publicações, a coerência, né, e a preocupação dos temas que estão sempre presentes. Claro que há sempre, né, o Maurício era um homem de partido, ele não escrevia, vamos dizer assim, da cabeça dele, ele escrevia como tarefa, né, todos esses artigos são tarefas partidárias, cada artigo é uma tarefa partidária, inclusive o prefácio do tradutor. Mas a gente vê a marca que o Maurício imprime na construção da linha política dos comunistas na época, no período que ele atuou. Ou na construção da linha política, ou na oposição à linha política, que é o caso do texto principal da Tribuna de Debate do 5º Congresso, que é o Duas Concepções, Duas Orientações Políticas, mas que é seguido de várias réplicas e tréplicas. Né? A polêmica foi tão grande que... pela regra do Congresso, eram um ou dois textos com número de páginas limitado, mas que nesse debate o regimento do Congresso, da Tribuna de Debates, não foi respeitado, e é uma polêmica basicamente com Jacó Gorender, né? Só tem a parte do Maurício, né? Não publicamos a parte do Gorender, né? Então esse fio condutor ele é e aí o que a gente tem, né? A estratégia do partido era uma estratégia de anti-imperialista e anti-latifundiária. Era uma estratégia basicamente de libertação nacional. Né? Tem um texto dele de 1950, também publicado na Problemas, né? Sobre a importância do programa da Frente Democrática de Libertação Nacional, que era o que o partido pugnava no final dos anos 40, depois da cassação dos mandatos. Né? Um programa anti-imperialista, um programa anti-latifundiário, mas que em todo o momento, mesmo que ele, um programa, vamos dizer assim, não de uma revolução socialista, né, no ponto de vista que a gente coloca, mas
uma revolução de progresso social, né, de conquista democrática nacional, desenvolvimento nacional, mas na visão que o Maurício imprime nesses artigos, o núcleo é a Aliança Operária Camponesa. A classe trabalhadora, a classe operária, ela é central na construção da frente. A frente não existe, não tem sentido se a classe operária, se os trabalhadores, a mobilização dos trabalhadores, ela não é central. Isso é uma questão que sempre isso vai permear. Isso a gente vai reencontrar essa visão no duas orientações políticas, um texto de 1960. A gente vai encontrar isso. Né? A outra questão, o Maurício ele exerce vários cargos. Foi líder da bancada, né? E vão ser dois cargos centrais. Ele sempre foi do secretariado, da comissão executiva e do comitê central. Né? Aliás, ao contrário, né? Comitê central, comissão executiva, secretariado, né? Essa ordem do órgão mais importante para o órgão mais executivo. E o Maurício dirigiu, ele foi secretário de massas, né, na visão do partido na época, que era o secretário de massas, era tudo, sindical, estudantil, camponês, mulheres, luta pela paz, era do juventude, tudo isso estava nesse eixo da Secretaria de Massas. E tem um texto, né, Mobilizar as Massas, né, o texto tem um título longo, mas Mobilizar as Massas, vamos dizer assim, é o título, é um texto de 1949, também publicado na Problemas, que é um verdadeiro livro, né, em que o Maurício faz uma análise acurada da realidade econômica e social do Brasil naquele momento, faz uma análise das classes subalternas, vamos dizer assim, vamos dizer do Gramsci, né, das classes oprimidas. Ele faz uma análise ali da situação dos trabalhadores, dos camponeses, ele vai discorrendo e ele vai apontando como o partido tem que atuar, como o partido tem que intervir junto a esses diversos personagens, esses diversos atores sociais. Né? Para o Maurício, o partido não existia no vazio. Né? Assim, pelo menos era a visão dos comunistas, né? No dizer do Luiz Werneck Viana, a vocação pela hegemonia que os comunistas sempre tiveram no Brasil. Né? Essa vocação pela hegemonia, essa preocupação dos comunistas intervirem na realidade brasileira, para modificar a realidade brasileira, com visão tática, com visão estratégica, é central nisso. Talvez esse seja o principal legado, né? O principal da leitura dos textos, né? Outro texto que é clássico é um texto do informe Agitação e Propaganda para Milhões. Né? Esse é um texto do informe ao... Não tem caráter de informe, intervenção, né? Ao 4º Congresso. Né? O Congresso de 54, né? O Maurício foi relator do programa. Esse texto, ele vai se colocando, né? Também faz uma análise da realidade brasileira, com menos fôlego que em outros momentos, né? Mas como os comunistas conseguem fazer agitação e propaganda. E detalhe, né? O que a gente chama de agitação e propaganda, o partido hoje se separa, né? Agitação da propaganda. Né? A propaganda é o que o pessoal chama de formação. É o curso, né? Que tinha o curso Marx, curso Lenin, curso Stalin, né? Que era o pessoal ia fazendo. Quem era responsável pela comunicação, vamos dizer hoje, pela agitação, era também responsável pela questão da formação ideológica. Né? Tem o texto do Elevar o Nível Ideológico, é um texto de 1951. Se não me engano, ele foi publicado na número 2 da Princípios. Né? Então, esse da agitação e propaganda, ele coloca ali qual o papel, a importância da comunicação, ele chega a teorizar, a polemizar sobre a questão da importância da comunicação, né? Ele alerta para a utilização dos meios mais modernos, mais atuais para atingir as grandes massas. Naquele momento era o filme, o rádio e o disco em vinil, né? Hoje a gente pode falar, se não mexer na internet, a gente pode, se for para a rede social, a gente pode fechar aqui o nosso... A gente só consegue ser eficiente se a gente utilizar o estado da arte da comunicação, né? Ele vai trabalhando essa questão. E a outra, né, que eu acho que é também, sem entrar em todos os... analisar todos os textos, mas entrar um pouco na questão do prefácio do tradutor, né?
ele é um programa da luta armada. Da importância da luta armada. Né? Ele escreve aqui, o que ele fala naquele texto? São basicamente três ideias. Né? A importância, a singularidade da Revolução Cubana, naquele momento. A possibilidade dos povos latino-americanos promoverem a sua revolução, a sua libertação, mesmo com a proximidade do Império. Né? Havia tese, não, aqui não tem revolução, está muito perto dos Estados Unidos, a gente não consegue, Cuba prova que não. E a questão da legitimidade do uso da luta armada, do uso da força para a libertação popular. E aí ele puxa para a China e para a União Soviética. É um texto pequenininho. É um texto de quatro páginas. A sugestão é que leiam tudo. Né? Mas eu estou querendo ressaltar esses textos. Né? É claro, tem um texto que o Bertolino deve conhecer muito mais do que eu, né? Até as vírgulas, que é o discurso da cassação dos mandatos. Né? Esse foi publicado na princípios número 1, com uma mudança, né? Porque o Maurício fala assim, somos soldados dos camarada Prestes, né? Aí tiraram essa parte, né? Que em função da polêmica, né? Mas publicou, apareceu isso daí. Então, essa, vamos dizer assim, do livro, né? E aí eu queria fazer um pouquinho o depoimento pessoal desse material, né? O livro, o Maurício nunca, ele, claramente ali, tem vários textos, Atualidade das Ideias de Lênin, né, em que ele faz tem um texto da Atualidade da Lênin na Problemas, que ele faz uma síntese do pensamento leninista, né, do ponto de vista teórico, né, da importância do Lênin, da questão do partido, da questão do economicismo, da questão da luta de massas, como é que casa a luta econômica com a luta política. Isso está tudo lá. Né. Aí tem vários textos sobre Lênin, né, vários, e vários sobre Stalin. Né. Maurício tinha uma admiração pelo Stalin que ele não esconde, na, mesmo escrevendo como tarefa, né? E sempre calcado no tempo, né? A gente vai ver aqui agora, eu esqueci que o Abel foi falando aqui empolgado. Abel, mostra a capa e essa capa aqui dos nossos textos reunidos, né? O autor é o Maurício Grabois. Esse é um livro do Maurício Grabois. O Maurício não se expressou em livro. Você não tem um livro de autoria do Maurício Grabois, agora a gente tem. Né? Aí agora a próxima, que é o como vai ser por dentro, né? A Tribuna Popular, né? Que é o que a gente colocou, o texto vai ser... Tem ainda aquele do A Era do Socialismo, ou a gente apagou? Aquele do... É o terceiro, qual é o próximo? Esse aí. Vivemos a Era do Socialismo. Esse é o primeiro texto, isso abre o... Isso era o otimismo, né, da vitória da União Soviética sobre o nazifascismo. É o espírito da época. Né? Esse texto do Maurício, ele vai pegar o espírito da época, ele vai pegar o que os comunistas pensavam, sentiam, né, qual era a razão e a emoção dos comunistas. Né? Então era a esperança. Né? Minha mãe fala que ele falava, quando você estiver no ginásio, já vamos ver no socialismo, né? A Maria está no ginásio, o socialismo ainda não veio, né? Então, agora eu queria mostrar um pouquinho dos facsímiles, né? Esse é um texto do Rui Santos, né? O Rui Santos depois foi fazer cinema, e aqui era a campanha eleitoral de 46. Essa foto tem o Arruda aí, inclusive, né? E o Francisco Gomes, que eram candidatos a deputado pela chapa do partido no Distrito Federal, no Rio de Janeiro. Né? O Amazonas foi eleito com 16 mil votos e o Maurício com 14 mil. Né? Aí trabalhando, essa da Tribuna Popular, o jornal que a gente viu. Abel, pode ir para o próximo. Esse daí é o expediente da Voz Operária, né, com a sede. Né, só a coisa geográfica, essa sala da Avenida Rio Branco aí ficou com o partido, com o PCB, pelo menos até os anos 80, essa sede existia, Rio Branco 257. Né. Esse é a tribuna de debates do Novos Rumos. Esse texto, duas concepções, duas orientações políticas. Tá? A primeira vez que eu vi, a minha avó Alzira, já falecida, ela foi buscar na Biblioteca Nacional, era fotocópia, para publicar, a pedido do João Amazonas, para publicar na Princípios. Aí eu não vou me lembrar o número. Está citado na introdução, que foi também esse, já tem, é a primeira vez que tem em livro, mas
já foi publicado, foi republicado na Princípios. Aí vamos... Ah, o expediente da classe operária, né? Esse caso da classe operária aí é o, né, que a gente tem que sempre render aqui o preito ao Augusto Bonicori, né, que era um pesquisador incansável. O Bertolino também viu isso daí, né? Poucas pessoas viram esse... Eu sei que o Daniel Arão Reis, por exemplo, correu atrás disso aí a vida inteira e nunca achou. A classe operária de 62, 64 não foi achada em arquivo físico. O jornal em si, né? Isso aí é um microfilme que estava perdido no arquivo de Garlinho Roth da Unicamp. O Augusto conseguiu acessar isso daí, ele digitalizou, mandou digitalizar. Um estado absolutamente deplorável, né? Mas até o presente momento é o que a gente tem de documento da classe operária. E aí, esse texto, Quem Matou John Kennedy, ele não existe, porque ele não está no microfilme. O microfilme não conseguiu, só tem na página, na capa, quando você vai para a página, o Quem Matou Kennedy, a parte está rasgada. O jornal, foi a parte do jornal que não foi microfilmada. Né? Então, se achar, esse texto tá perdido. Né? Isso é um dos últimas publicações da classe. Né? A gente vê um pouquinho aí da diagramação, né? E um pouquinho do Estado, né? E sempre crítica ao Jango, era a posição do partido nesse período. Tem mais algumas que acaba aí, né? Acho que esse é que encerra. Esse é da classe operária. Esse é uma... O Edgar Leon Roth, só o microfilme. Não acharam alguém... Esse é o... Exatamente esse, do Edgar Leon Roth. Sim, é o microfilme, que foi digitalizado. É uma cópia do microfilme, que ainda já piora, né? Então, eu fico imaginando a aventura de quem conseguiu, quem tinha esse microfilme e quem levou para o Edgar Leon Roth. Então, está de descobrir, né? Mas os jornais em si, os jornais físicos, eles não... Muito provavelmente não existem. Né? Apesar do Maurício, você tem um depoimento que o Maurício era cuidadoso, ele mandava sempre para a Biblioteca Nacional. Mas não tem. Né? Procurei isso lá, né? Então, fechando aqui a apresentação, né, da coletânea, eu encaro isso como cumprimento de uma missão. Né? E sou grato aqui à Fundação Maurício Grabois de ter possibilitado a editora Anitta, Edições Ciências Revolucionárias. Né? Eu conheço esses textos desde a minha adolescência, né, que eu fui, para conhecer meu avô, eu fui ler o que ele escreveu. Né? Então, acho que essa tarefa, eu acho que tem, além do conjunto do testemunho histórico, né, o testemunho histórico do homem, né, do dirigente, do revolucionário, mas também do que eram os comunistas, do que os comunistas viveram, como da sua linha, dos seus erros, dos seus acertos, das suas tentativas, né? Eu acho que é um próprio documento, da própria momento histórico riquíssimo, que foi esse período de 45, 64, mas a gente consegue tirar lições, consegue tirar um legado que serve para nós, para a nossa atuação política nos dias de hoje. Né? Então, esse cumprimento da missão foi de resgatar os textos do Maurício, acho que o legado dele, o legado escrito, né, fora o legado histórico da sua ação revolucionária, mas do seu legado político, teórico, de formulador. Né? E, finalmente, a gente tem o livro que o Maurício, que ele escreveu, mas não publicou. Ótimo, Igor. Certamente a melhor forma de homenagear o Grabois é divulgar e propagandear as ideias e o legado gigante que ele tem, não só para os comunistas, mas para todo o povo brasileiro. Então, obrigada, agradecer também esse esforço. Passar agora, então, para o Oswaldo Bertolino, que é biógrafo e também já foi apresentado aí um pouco do trabalho, né, de pesquisa e divulgação dessa história do Maurício. Normalmente o biógrafo conhece mais o biografado, às vezes até do biografado. Boa noite, camaradas, amigas, amigos, internautas. Igor, conheço o Igor faz tempo, né, Igor? Faz tempo que a gente conhece. 2000 e...
O livro saiu em 2004, uma edição resumida da biografia do Maurício, né? É, possivelmente a gente começou a conversar em 2002, mais ou menos assim. O Igor morava em Santos na época e você me deu um quadro que era, que é, eu acho que é a única fotografia do Maurício Grabois assinando a Constituição. E esse quadro está aqui na Fundação, ele foi restaurado, e foi, a foto, né, foi restaurada, tem uma moldura, está aqui. Depois as cópias começaram a circular aí na internet, mas o original estava na tua casa. E a gente estava conversando um pouco aqui antes do evento, a gente estava falando que a história é repleta de coincidências, né? E tem uma coincidência interessante, porque o dia que eu saí lá da tua casa, tinha uma livraria Sebo, acho que era na Nery que você morava, né, por ali, mais ou menos por ali, avenida, tinha uma livraria, tinha uma livraria Sebo ali, eu fui lá, né, essa mania de livros, fui dar uma olhada e tinha lá a edição da revista Problemas do 4º Congresso, em ótimo estado, eu tinha uma escangalhada lá em casa e comprei. Que tem uns textos lá do 4º Congresso, do Maurício Grabois e tal, que é uma edição completa, né? Toda a documentação do 4º Congresso está nesta edição da revista. Queria aqui também saudar a presença aqui do Klaus Scarmelotto, não sei se é assim que pronuncia, se está correto. A Catiane, é Catiane, é isso? Catiane. Anotei o nome aqui para não esquecer, e eu perdi onde que eu anotei aqui. Da livraria, aí a Renata me socorreu aqui, Ciências Revolucionárias. O livro também tem o selo da editora Anitta Garibaldi, está aqui os comandantes heróicos da editora Anitta Garibaldi, Cláudio Gonçalves e Laércio D'Angelo, que são aqui coautores, né, coeditores desta obra. Os dirigentes aqui do PCdoB, estou vendo o Nivaldo, Jamil, Altair, o Walter que está aqui na mesa, né? E a Renata que gentilmente aceitou a missão aqui de fazer a mediação dessa conversa, né? É isso, acho que é um momento assim que a gente precisa assim, reverenciar. O Igor fala desse projeto já há bastante tempo, né? Ele vem trabalhando nisso já há bastante tempo, quer dizer, a dedicação que ele teve para reunir esses textos, a gente viu um pouco aí do que ele falou, né? A dedicação que ele teve para fazer com que essa obra fosse publicada. Eu acho que são coisas assim, iniciativas, que são fundamentais, né? A gente conhecer a história, eu sou historiador, além de jornalista, e a gente vai aprendendo com essa questão da história, a importância que tem a história, né? Quer dizer, a divulgação de conhecimento, e no caso da história, conhecer a história desses personagens, conhecer a história do partido, é um processo também de formação da nossa militância, formação das pessoas que conseguem, ou que a gente consegue, né, fazer com que as pessoas tenham acesso a essas obras que são publicadas, quer dizer, a tradução do que foi o pensamento, né, de um personagem tão importante na história e tão desconhecida ao mesmo tempo, né, essa personagem que é o Maurício Grabois, quer dizer, é um tesouro que o povo brasileiro tem, que esse país tem, que infelizmente, né, por razões que a gente sabe aí, a gente tem grandes dificuldades. A biografia do Maurício Grabois saiu a segunda edição ampliada, né, aí já uma biografia mesmo, né, que saiu em 2012, no centenário de nascimento do Maurício Grabois. Nós fizemos 1.000 exemplares, e ainda tem alguns por aí, o Cláudio, o Alaércio, né, estava perguntando para ele, tem exemplar? Tem, ainda tem aí na editora, que é uma grande dificuldade, né, para a gente fazer com que essas obras, né, essas histórias sejam conhecidas. Então, acho que é muito importante o papel aqui da Fundação Maurício Grabois, né, a iniciativa da Fundação Maurício Grabois de apoiar
esta obra, né, que dá esta divulgação, né, no limite que a gente tem aqui, quer dizer, dentro do que a gente pode fazer, a gente, depois nós vamos fazer mais divulgação, viu, Igor, nós vamos fazer material de divulgação e etc, vamos entrevistar você na TV Grabois, né, e a gente vai fazer aqui o que for possível para a gente divulgar. No nosso portal também, né, já tem lá matérias, enfim. É, e o livro, já dizer para os internautas que o livro está aí, já, não, vai estar, né, Igor? Daqui a pouco já chega aí na livraria anitta.com.br dos combativos, Cláudio Gonzalez e Laércio D'Angelo. Então, livraria anitta.com.br. Bom, a importância que tem, além da obra em si, do conhecimento, né, do que for, de quem foi esse Maurício Grabois, do que ele produziu, do que ele representou na história do nosso país, tem também o que se chama de legado. Né? Eu acho que legado, quando a gente fala de legado, às vezes, de novo, a visão do historiador com o componente da dialética, que faz com que os elementos da história sejam compreendidos num processo de espiral de conhecimento. A história é uma espiral, né, Altair? O Altair é professor, doutor em história, sabe disso? Altair Freitas, que está aqui. O processo histórico ele está em constante desenvolvimento e ele vai ganhando também mais consistência. No nosso caso, nossa corrente política, nossa corrente ideológica, nossa corrente de pensamento, à medida que a gente trava o conhecimento da história, né, dessa corrente política, dessa corrente ideológica. Aí entra exatamente essa questão que eu tenho insistido um pouco nisso, que conhecer a história do partido é fundamental para a nossa formação. Formação como militantes, quem é militante, quem é filiado do partido, e também formação mesmo, né, de como pessoa, como cidadão, né, as ideias, a ideologia é uma coisa fundamental, a compreensão ideológica, a compreensão dos fenômenos sociais, dos processos históricos. Né? E aí entra exatamente a contribuição que o Igor resgata agora do Maurício Grabois. Na biografia tem as passagens, mas os textos, que o livro que o Igor organizou agora, traz exatamente a íntegra do pensamento do Grabois. O Grabois tinha uma coisa que eu acho que é um pouco a síntese, né, do que é a história do pensamento progressista, democrático, né, a ideia de um projeto de nação, né, de inclusão social, de democracia e etc, etc, é que está muito presente na concepção de partido. O Grabois, depois ele vai se encontrar com o João Amazonas e o Pedro Pomar, eles formam esse núcleo que vai trabalhar essa concepção, né, de fazer com que o partido seja efetivo, que ele tenha efetividade na sociedade, que isso vai fazer com que o partido faça essa travessia do século XX e a entrada agora no século XXI. Né? Então, portanto, tem um fio aí que vai fazer com que a gente compreenda, né, como o partido, por que o PCdoB tem vai fazer agora 102 anos de, né, de existência ininterrupta? Exatamente porque nós tivemos pessoas como Maurício Grabois, depois outros, né, citei aqui, esses que formaram um núcleo ali, que constituíram a reconstrução, a reconfiguração do partido, conforme foi citado aqui na conferência da Mantiqueira. Né? Então, o Maurício Grabois ele entra na juventude comunista num momento assim, de grandes conturbações. Né? O problema do século XX, a compreensão do século XX, a compreensão das crises do capitalismo, como o capitalismo chegou no seu ápice de crise na virada do século XIX para o século XX, o chamado imperialismo. O Lênin vai fazer a formulação e faz também a formulação da concepção do partido leninista. Qual é mesmo a função do partido? A ideia de que é preciso ter um instrumento, né, de ação política para fazer as transformações sociais. O Lênin vai lá pegar Marx, Engels, vai ver o que eles falaram da Comuna de Paris, né, e aí ele vai começar a formular a teoria, né, da revolução, a teoria do partido, a partir dessa constatação que ele faz, né, dessas transformações que ocorreram ali naquela virada do século XIX para o século XX. Maurício Grabois entra no partido na década de 30, jovem, vindo da Bahia, já com influências
né, lá no colégio da Bahia, onde estudavam seus irmãos, né, o Grabois era o terceiro dos irmãos, os irmãos mais novos, os mais velhos, já estavam, né, ali envolvidos com o movimento estudantil, porque era a realidade da ascensão do nazifascismo. A juventude, ele fala isso, o Grabois, a juventude estava sendo arrastada para o nazifascismo, para a concepção do nazifascismo, um pouco aquela ideia lá do Dimitrov, né, de falta de perspectiva, falta de horizonte para aquela juventude. Então, existia sim ali uma disputa política, uma disputa ideológica muito grande em torno da juventude. Quer dizer, o Maurício já começa a fazer formulações, né, dessa questão do partido a partir dali. Quando vem a ditadura do Estado Novo, o golpe de 1937, né, precedido dos acontecimentos do Levante de 1935, o que ele faz? Exatamente um duo aí, né, que eu acho que é fundamental, que é o pensamento e a ação. Você tem que pensar para agir. Ele vai fazer exatamente isso. Formulação. Né? Ele fazia parte do Departamento de Comunicação da Juventude do Partido. Quando vem a repressão do Estado Novo, toda a direção do partido é presa, fica um. Eu falo na biografia, ficou um para a semente, que foi o Domingos Braz. O Domingos Braz vai buscar quem? Maurício Grabois, da Juventude, para manter o jornal A Classe Operária, o papel do jornal A Classe Operária, para manter o jornal A Classe Operária em funcionamento. Quer dizer, é uma saga de heroísmo. Tem, Igor, um livreto que foi publicado pela Horizontes, que saiu como encarte do jornal Tribuna Popular, que é do Rui Facó, brilhante jornalista. É o meu professor de jornalismo, Rui Facó. E nesse livreto, nessa série que ele produz para o jornal, né, ele fala toda a saga, como era feita a classe operária. Ele fala em minúcias. É um repórter da história, né, como era feita a classe operária. O heroísmo daquela juventude, todo jovem. Depois vem o Marílio Vasconcelos e tal. E aí o Maurício fica com o Domingos Braz, e o Domingos Braz é preso. Aí entra aquela história que você falou, que o seu tio, o Jaime Grabois, que não foi um médico renomado, né, um médico altamente conceituado, o Jaime Grabois, irmão mais velho do Maurício, que foi do partido também, né, que ele fala que o Grabois era o único, era o comitê central, era o Grabois, ele dizia, só tinha ele. Né? E aí ele vai fazer a CNOP, né, a Comissão Nacional de Organização Provisória, consegue estabelecer contato com Amazonas, Pomar, Arruda, e aí eles formam aquele... O Prestes estava preso, eles formam aquele núcleo ali que vai, né, para a Conferência da Mantiqueira. E o Grabois sempre com essa ideia de que é preciso ter divulgação. Ele vai trabalhar com a revista Renovação, depois a revista Continental. O Gorender diz que ele escrevia textos flamejantes na Continental, fazendo exatamente agitação e propaganda, né? E aí aí tem a UNE, tem o MUTE, a Liga de Defesa Nacional, a Associação Brasileira dos Escritores. Vejam a ação política, o conceito de partido, quer dizer, essa ideia de partido, né, não doutrinário, não, não principista, estéreo, né? Essa coisa que fica reafirmando, né, se auto-reafirmando, que eu chamo de estéreo, estereofônico, né? Uma estereofonia em torno disso, mas exatamente a ação concreta, né? O cotidiano. Eles formam ali entidades de massa, movimentos de massa, que vai dar esse impulso no partido. Movimento sindical, estudantil, de escritores, né, e etc., intelectualidade. Tudo isso surge exatamente da ação, da concepção que o Maurício Grabois traz da classe operária, da CNOP, e chega à Conferência da Mantiqueira, que depois vai chegar aí um pouco a história já falada aqui da entrada do partido na legalidade, da reentrada do partido na legalidade, da constituinte, que é outro momento assim épico, né, do partido. Ali já na campanha, né, o Grabois puxa a campanha, né, pela constituinte, aí vem o Getúlio, os queremistas, eles se convergem, se encontram no propósito da constituinte de 46. E interessante esse aspecto da Constituição de 46, que é exatamente a negação do nazifascismo, né?
A negação do Estado Novo enterrou o Estado Novo, algo que se repetiu em 88, né, com a ditadura militar aqui no Brasil, né? Um pouco a história que já foi contada, aí já foi falada, né? Mas a questão fundamental é que esses textos que o Igor resgata agora vai fazer o retrato falado, podemos dizer assim, ou escrito, né, do que era aquela conjuntura que se formou no século XX, do imperialismo, a ideia de partido, como você vai unir o povo, né, naquela época eles chamavam de União Nacional. Como você vai unir o povo? Quais são os instrumentos? Qual é a ação prática? Qual é o concreto, o cotidiano para você unir o povo para enfrentar, né, a realidade do capitalimo em crise? O pós, Maurício fala. Ele não fala com essas palavras, mas a ideia é essa, que ele fala que depois da guerra, eles estavam querendo reacender a fogueira do Hitler, que era a doutrina Truman. Eles vão formular isso depois, quer dizer, a doutrina Truman, o expansionismo do regime norte-americano, as bestialidades que eles fizeram ali já na fronteira do final da Segunda Guerra Mundial, do fim da Segunda Guerra Mundial, depois vem a Guerra da Coreia, do Vietnã, golpes por todo lado aí, né, golpes aqui no Brasil e assim por diante, tudo isso dentro dessa ideia da doutrina Truman. Chega-se agora, já aí, na guerra lá do Iraque, né, que o Bush chega a proclamar a nova ordem. A nova ordem, quem falava de nova ordem era o Hitler, que é exatamente a feição que o capitalismo vai adquirindo com o neoliberalismo, que tem sim interface com aquelas ideias do expansionismo que existia ali, né, no auge daquela, vamos dizer assim, daquela gritaria do nazifascismo, do Hitler, que existia ali, que envolvia, que capturava muito a subjetividade da juventude. Isso é importante a gente dizer. A importância que tem a gente olhar para a realidade da juventude, organizar a juventude, né, trazer a juventude para o debate político e para o conhecimento histórico, né? Bom, enfim, eu acho que nós estamos vivendo aqui, a gente fala de crise, de guerras, né, essas bestialidades todas que a gente está vendo aí, quer dizer, são coisas assim que vão reeditando tudo o que aconteceu aí, né? E os enfrentamentos, né? Os contrapontos, né? De novo, a gente tem que lembrar do Maurício, né? Estão reacendendo a fogueira do Hitler. Quando a gente fala aí da ascensão da extrema-direita, bolsonarismo aqui, Milei na Argentina, e vai a coisa. Quer dizer, os personagens vão mudando, vão adquirindo outras configurações ou outras pessoas vão emergindo, mas com as mesmas ideias. Consequentemente, eu entendo que nós temos que compreender todo esse processo histórico para ver como a gente faz a síntese dessa espiral de conhecimento para fazer o combate que nós precisamos fazer na atualidade. Então, eu queria parabenizar o Igor pela grande iniciativa, Klaus e a Catiane, que fizeram, que foram responsáveis aí, né, juntamente aí com... Vamos dar parabéns aqui para a editora Anitta, para a Fundação Marisa Gavassi, para todo mundo aqui que ajudou a fazer esse livro. É isso, Renata. Obrigada, Bertolino. Vou passar de imediato, então, para o Walter. Acho que vou usar esse microfone, né, Walter? Nosso dirigente nacional. Pode falar. Obrigado, Renata. Querido Gigo, Bertolino, Adalberto, que deve estar nos ouvindo, a vocês todos. Saudar aqui calorosamente o Cláudio, nosso editor, co-editor, Tatiana, Patrícia. E é um enorme prazer, Igor, receber você aqui. Nós somos muito gratos por este livro. Acho que ele vem cumprir, preencher uma lacuna, né? E queria saudar também a Maria, que está aí atrás, que eu conheci hoje, uma moça aí de 12, 13 anos, que eu jamais vou esquecer, porque falava com ela, ela tem uma risada tão contagiante, tão gostosa, que se eu encontrar ela aqui há 20 anos, eu vou lembrar. Parabéns, Maria. Vai dar também aqui que está o Altair Alves, nosso diretor da escola, Jamil Morade, que dispensa apresentação, um grande economista, além de Cláudio Laerte, e a vocês todos que nos ouvem, né? Quero ser bem curto. Eu quero fazer minhas as palavras do Adalberto, do Igor e do Bertolino e dizer que eu vejo assim, o tempo dos comunistas é o futuro, não é? O tempo dos comunistas não é
o presente e o passado, porque a gente procura representar a perspectiva. Nós não temos um entendimento religioso, dogmático do mundo, né? A gente busca um mundo novo a partir das contradições reais da realidade, né? Mas isso que disse o Igor é bem interessante, o futuro, porque o marxismo é o autoentendimento de uma época, e acho que isso é que nos situa nessa grande luta histórica que Maurício Grabois e todos nós partilhamos. Claro que para o futuro a gente tem que partir do presente, e o presente é consagrado naquela famosa frase de Lenin, né, Jamil? Num diálogo que ele teve, que se transformou num emblema. Nós somos da luta baseada na análise concreta da realidade concreta, porque você lida com um conjunto das contradições do real, de todas as classes, de todas as dimensões da vida social, política, econômica, cultural, de uma época, de um momento, né? E os momentos são de alta ou às vezes de baixa, são de fluxo da revolução ou refluxo da revolução, são de ofensiva estratégica ou de defensiva estratégica, vocês conhecem bem isso. Eu estou partindo disso porque, disse o poeta também, quando nós pensamos no futuro, que é o nosso tempo, nós não esquecemos o passado. Foi Tiago, né? Aí eu esqueci de cumprimentar o Nivaldo, que também nos assiste, um grande camarada aí da Direção Nacional. Obrigado, Nivaldo. E nós não esquecemos o passado. E no passado, o Maurício Grabois, seu compromisso visceral com o que nós somos, nós os comunistas, né? Porque o passado nos ensina, o passado nos educa, o passado fortalece a convicção, nos tempera o espírito. Isso daqui não vai nenhum sentimento menor. Muito pelo contrário, nós não estamos apenas homenageando Maurício Grabois, nós estamos nos fortalecendo com o exemplo de Maurício Grabois. Espero que para a posteridade muitos possam assistir isso. E o meu depoimento pessoal de Maurício Grabois tem muito a ver com João Amazonas, com quem eu convivi. Não conheci Maurício Grabois. Eu entrei no partido quando ele morreu. Não, um ano antes dele morrer. Foi dezembro de 72, um ano antes dele morrer. Mas Amazonas comentava muito. E uma das coisas mais marcantes da nossa formação, por esse aspecto que eu comecei, o futuro, a perspectiva, não esquece, o passado foi 50 anos de luta, que dava um balanço quase que de tudo que você falou, Igor, seja da trajetória do partido, seja da perspectiva revolucionária, seja do caráter da Revolução Brasileira. Era uma síntese da síntese. E aquilo, então, me marcou profundamente. E eu li antes da morte. E nós já estávamos na clandestinidade, como membros do partido. Mas eu era estudante de medicina e lembro que, durante esse ano que eu entrei, em dezembro de 72 até dezembro de 73, é a primeira vez que eu digo em público, Jamil, nós roubávamos muito material do centro cirúrgico. Eu me fingia de estudante que nas férias ia assistir cirurgia, acabava a cirurgia, ficava aquelas coisas todas lá e a gente roubava para mandar para o Araguaia, que era um pouco a orientação que a gente tinha de ajudar e tal. Então é muito interessante. Eu acho que os tempos são outros. Os tempos são outros, como disse o Bertolino, não são os tempos de Grabois. Acho que naqueles tempos, Igor, houve confrontos tormentosos. Você citou vários nomes que se desuniram. Confrontos ideológicos, talvez necessários, mas certamente irrepetíveis. Na sua terrível agressividade, não é? Eu espero que eles sejam irrepetíveis. Que aquele momento poderia ser um momento onde os comunistas, apesar das dificuldades, das diferenças, tivessem sido capazes de unir o povo brasileiro em torno de uma perspectiva. Nós não fomos capazes disso. Então, se é necessário saudar duas concepções, duas táticas, que foi o documento de Grabois
que fundamentou a necessidade de reorganizar o PCdoB, um dos documentos, não todos. Por outro lado, nós estamos sempre relendo a história, né? Para tirar lições. E essa lição é indispensável, ainda hoje, também num sentido mais concreto. Ou a esquerda, as forças progressistas, malgrado suas diferenças, se unem para dar sustentação a um projeto de retomada do desenvolvimento nacional, da liberdade, do progresso para o povo. Ou nós podemos sucumbir diante de uma onda de extrema-direita que graça o mundo todo, como graçou na Argentina e como está polarizada ainda hoje no Brasil. Não podemos agir do mesmo modo. Nós temos que ser capazes de buscar sínteses superiores, apesar das divergências. Não é? E tudo é contraditório. É claro que sem aquele movimento, talvez o Partido Comunista não tivesse chegado aos 101 anos. Pode ser. Mas nós não precisamos nos repetir. Nós precisamos nos superar. E disso a gente sempre tira lição. Então eu gosto de acreditar, ou me convenço em acreditar, que Maurício Grabois ficaria feliz, estaria feliz, estará feliz onde quer que esteja a memória dele, porque ele é presidente vitalício de uma fundação, que é a nossa Fundação Maurício Grabois, e que se dedica a isso. Se dedica a promover o esforço para que nós nos mantenhamos continuadores de Maurício Grabois. Eu acho que é isso que esse ato representa, é isso que esse livro representa, e por isso nós somos gratos a vocês que promoveram o livro, em especial o Igor, que foi o organizador. Muito obrigado. Fique na luta sempre, como deve ser a nossa luta pelo socialismo. Alô, alô, eu pedi para a Renata para eu falar uma coisinha que eu anotei, esqueci, eu vi aqui que o Vinícius, Paulo Vinícius da Silva, lá de Brasília, pergunta de uma característica do Grabois, que era ser bem-humorado. A Edira falava muito dele, a Edira, esposa do João Amazonas, ele era muito engraçado, ele tinha o apelido, né? Pode falar o apelido dele? Vitrola, que ele falava. Oswaldo Peralva, naquele livro pavoroso de negação do partido. O Peralva é um figura que... Peralva era um figura que traiu o partido, que rompeu com o partido e escreveu um livro horroroso, negando, falando mal de todo mundo. E ele resgatou esse apelido, né? Eu queria dizer que outro que oponente do Grabois ali naquele processo do 20º Congresso, que é o Jacó Gorende, eu entrevistei o Gorende, passei mais de meio dia conversando com ele, e aí no final eu já estava indo embora, ele me chamou, o Gorende, ele me chamou encostado na porta, e me chamou, voltei, eu esqueci de falar uma coisa, eu quero que você escreva aí no livro, que apesar de eu ter feito a polêmica com ele, ele é grande meu amigo, meu camarada, não sei o que, que eu gosto muito dele, quero que você escreva isso aí, e está escrito lá no livro. E eu também soube de segunda mão que a Elza Monerá, ela não falou para mim, mas alguém disse que ela teria dito, que lá no Rio de Janeiro a regra era o Pomar, o Amazonas, eles iam de paletó, de gravata, né? Ele ia de sandália e de bermuda na redação da classe operária, ainda tem esse aspecto de ser também uma pessoa extrovertida, né? É isso. Bom, obrigada, Igor. Obrigada, Bertolino. Obrigada, Walter. Oi? Está disponível. É. Vai para a livraria. Vai para livraria. Jamil. Isso, vai estar na anitta.com.br, já vai estar disponível. Jamil? Tá bom. Quero aproveitar essa oportunidade, talvez seja a única oportunidade que eu tenho de registrar isso. Convivendo com o João Amazonas por muitos anos, né, depois que ele veio do exílio, ele sempre se referia ao Maurício Grabois assim, de uma maneira terna, quase que irmãos siameses. Político e ideologicamente, eles tinham
uma conjunção de ideias e de propósitos. É impressionante, né? O quanto que ele falava das virtudes, das características do Grabois, da amizade que eles tinham, etc. Essa foi a oportunidade que me deu aqui, de eu registrar isso. Obrigado. Um encabeça a Fundação Maurício Grabois, outro encabeça a Escola Nacional João Amazonas. Menor da mão, né? Presidentes vitalícios. É isso. Como disse o Walter, a gente segue firme, dando continuidade à luta de Maurício Grabois, por isso ele segue presente sempre no partido. Hoje, sempre, como a gente diz, né, seguimos presentes aí e dando continuidade a esse legado. Queria agradecer a participação virtual e a participação presencial, e aí para quem está presencialmente, convidar todo mundo para se somar ali no hall ao nosso coquetel de encerramento.